para você as minhas bafónicas, mas eu não tenho o meu kit de maquilhagem. O que é que eu posso fazer sem maquilhagem alguma? Já sei. Vou ligar para uma amiga. Estou sim, de que fala a Marta? Estou, Marta. Olá, Marta. Em que é que te posso ajudar, querida? Oh, Marta, eu estou muito triste. Eu queria fazer um vídeo para as minhas seguidoras bafónicas de maquilhagem, mas eu não tenho o meu kit de sobrevivência. O que é que eu posso fazer? Mas não tens nada, mesmo nada. Tenho o meu batom. E então, minha querida, não consegues fazer uma make-up só com batom? Ah, boa ideia. Obrigada, Marta. Beijinhos. Beijinhos. Pronto, fiquem comigo. Uma vez imaginaram o que nós podíamos fazer só com um simples batom? Não é uma dica fantástica para um jantar assim de última hora e nós não temos o nosso kit de sobrevivência da maquilhagem, mas temos um batom. Com esse batom nós fazemos a maquilhagem toda. Meus amores, se vocês gostaram, ponham um like no vídeo, subscrevam o meu canal para continuarem a ver vídeos bafónicos. Até lá, muá, muá. Fiquem comigo, beijinhos. Já sei, vou ligar para uma amiga. Oh, amor, o que falaste?